internauta, e tudo bem aí com vocês? Olha a gente aqui mais uma semana aqui diretamente da nossa Batcaverna, né? Nosso Bat-Estúdio. Aqui hoje, mais essa quinta-feira, pra quê? Pra apresentar mais um papo reto aí pra vocês. Espero que vocês curtam muito a entrevista dessa semana. É com o nosso vereador João Carlos Uliana. O polêmico João Carlos Uliana, né? O nosso amigo João Carlos Uliana, né? O vereador aqui do município de Tietê. Curtam aí. Essa matéria, ó, vai na íntegra, sem intervalo pra vocês, beleza? Roda aí. Estou aqui com um convidado, que nem vocês já ouviram aí na nossa introdução, né? Muito especial, e hoje está aqui nos recebendo aqui na sua casa, né? João Carlos, né? Ô João, assim, a gente tem um hábito assim de fazer a primeira pergunta nossa, né? Apesar de você ser uma pessoa, figuraça muito conhecida aqui em Tietê, como nós viajamos o mundo, né? Através do nosso tubo infecto internet, é. A gente tem o hábito de fazer a pergunta: você é gente de quem? Eu sou gente de quem, não? Tietê, bom, primeiramente, boa noite aos telespectadores que nos assistem aí, as pessoas que acompanham o programa. É uma honra estar aqui sendo entrevistado por você e a gente poder falar um pouco aí da vida da gente e como... Gente simples que a gente é, né? E gente de quem, né? Gente de quem não significa que a gente não é alguém demais, mas é alguém de uma família que Tietê sempre foi uma cidade tradicional e sempre tem um progenitor ali que é conhecido. Eu, no caso, eu sou filho do falecido Ângelo Uliana, que foi prefeito, que muitas saudades me dá, um homem de caráter excepcional, trabalhador que dedicou aí sua vida pela sua empresa, pelo bem-estar das pessoas, vamos dizer. Ele era um cara muito caridoso e muita gente não sabia nem um terço do que ele fazia para os outros. Então, sou filho do Ângelo Uliana, sou o quinto filho, né? E por outro lado, pro lado da minha mãe, Maria Terezinha, eu sou neto do Zico Pires, do historiador Zico Pires, também, que deixou muita saudade, uma pessoa que contribuiu muito, vamos dizer, para a história desse município, né? Porque a edição da cronologia tietense dele, eu falo que ficou um vácuo, a gente vê esse vácuo na cultura de Tietê, né, que se esqueceu, se parou ali quando ele parou a cronologia, desde os tempos da fundação de Tietê. Então ele tinha tudo detalhado, ele tinha pilhas e pilhas de jornais, ele assinava todos os jornais, ele fazia a tabulação daquilo lá, e a gente sempre via ele lá no escritorinho dele escrevendo, né? E isso realmente é uma pena. Eu acho que talvez até, e não falo, saindo um pouco do negócio, era uma coisa que talvez o município, como história do município, ele devia, sei lá, ir de atrás de alguma pessoa que resgatasse isso, que meu avô fez de coração, ele era escritor e aquilo estava no sangue dele, né? E hoje você não tem mais essas pessoas com essa disposição. Talvez você tivesse que contratar uma pessoa para fazer essa... pegar ali de onde ele parou, levantar o que conseguir de dados, porque depois, passar muitos e muitos anos, aí você não consegue mais... mas alcançar. Então, mas é uma pena, que realmente, é só fazendo esse parênteses aí, mas ele foi uma pessoa também que amava o município, que é uma pessoa espetacular. Né? Tietê é uma cidade muito assim, amável, né? Eu falo, eu vim de fora para Tietê, né? Até de passagem na gestão do seu pai. Isso. Né? Que nem eu até brinco com o pessoal aí, né? Eu falo, ó, gente, Tietê já teve, assim, bons prefeitos, né? Mas não nada politicamente. Mas, sim, Tietê, essa parte cultural nossa, né? Poderia ser vista, assim, de uma forma diferenciada. Eu vejo até mesmo pela parte da administração pública, né? Que aqui é um celeiro de artista, né? Que Tietê... já tivemos grandes nomes
né, da história aí na música, no teatro, né, Exatamente. literatura, e é meio apagado, né, João? Eu acho que Tietê não sabe valorizar o que tem em termos de cultura. Tietê talvez fosse hoje para ser uma referência cultural, né? Camargo Guarnieri, Cornélio Sim. Pires, entre outras pessoas ilustres que tiveram, né? Ela teria esse espaço para usar e para trazer as pessoas para conhecerem, mas nós tratamos aí com um certo desleixo. É toda a vida, não vamos nem falar politicamente, isso vem de longe. Nós não temos a tradição, você ter tirando a Semana Cornélio Pires, que é feito meio de maneira amadora, né? Você não tem um espaço dedicado. Você vê o Museu Cornélio Pires, uma hora está no parque, outra hora está aqui, outra hora está lá. Não tem esse envolvimento aí com a história, né? E eu cito uma questão aqui que aparentemente é tão simples de resolver. Eu me comprometi a resolver, infelizmente eu tô em débito com a população, com uma senhora que pediu para mim. Ela falou: o dia que você for eleito, João Carlos, você vai brigar para lutar para arrumar aquele mapa do Luiz Antunes. Aquilo é uma coisa histórica, não existe mais aquilo, um prédio Não, antigo, não. né? Eu conversei com o especialista quando eu assumi de vereador, porque eu fiz um requerimento pedindo para a prefeitura acampar esse trabalho, porque você vê, tem um enxurro de vespa lá do tamanho quase do mapa. E todas aqueles nomes, aquelas definições antigas lá, que tem mais de cento e tantos anos, aquilo está se apagando. É uma coisa que você não gasta mais do que 30, 40 mil reais para arrumar. Né? Em termos de história, é muito pouco. Né? Eu fiz dois requerimentos, o vereador Adriano Aron que fez um. Aí eu mandei para a prefeitura, não se manifestou, mandei para o Condefato, precisa mandar para o Condefato, para outro negócio, lá ninguém responde, não dá satisfação. Né? Então a gente vê que tem hora que tem que ter um pouco mais de atitude. Eu vou arrumar lá, sabe? Eu contrato especialista, vou lá e mando arrumar. Se vier alguém Sim. reclamar depois, falando, então vamos sentar porque você não me respondeu. Né? Mas a gente vê o patrimônio nosso. Esse desdém, que eu falo desde longas datas, né? E falta isso, falta isso. Isso é cultura, né? Esses historiadores nossos são culturas e são tratados com o mesmo relapso. E infelizmente a gente se priva disso, né? Porque quem não aprende com o passado não vai poder Não viver um futuro melhor, né? E eu acho que a gente está carente disso hoje, né? Realmente. e assim, mudando um pouquinho de assunto, continuando no assunto, né? Que nem o Certo. senhor falou, tô em débito aí, né, É. com a reforma, né? A gente sabe que o vereador não executa, né, João? Exatamente. Mas até a população às vezes cobra, né, um pouquinho mais assim, e fala: vamos aproveitar aqui essa deixa. Vamos frisar só um pouquinho mais. O papel do vereador, né? Você fala isso. O papel do vereador, eu vou contar uma coisa que eu via quando eu era mais jovem. Falava, quando começou a sair aquelas, você vai lembrar daquelas picape 147, que eram aquelas pequenininhas, né? A gente tinha uma na empresa, eu adorava, eu não tinha carta, ainda adorava andar com aquilo que era pequenininho. Mas a turma falava, o apelido desse cara é vereador. Mas por que que é vereador? Não serve para nada. Não serve nem para transportar carga, nem para transportar pessoas, porque cabe só um, né? E o vereador, eu sinceramente, eu entrei com uma intenção de fazer muita coisa, porque eu tive na vida pública. Eu não sou político, muito embora as pessoas me achem e falem, João Carlos é político, eu não sou político. Falei, você não me vê em festa, você não me vê em aparição em campo de futebol para agradar pessoas. Falei, João Carlos, para ser mais simpático, né? Ah, você tem que estar. Não é do meu feitio é trabalhar. Eu aprendi com meu pai a trabalhar, eu trabalho, eu tenho meus negócios particulares, eu tenho que cuidar. Eu atendo todo mundo indistintamente, né, que me procura, faça requerimento. Você vê, em 2 anos e meio eu estou com quase 800 requerimentos já aprovados na Câmara. Né? Representa meu trabalho é de formiguinha. Eu não trabalho para aparecer, eu trabalho para fazer. Para fazer. E brigo muito por isso. Mas você tem uma dificuldade muito grande. Por quê? O que que acontece com o vereador? Você bem falou, o vereador, ele não executa.
Você fala, dá licença, que o vereador é legislativo. Esses dias eu estava lendo o papel do legislador, é legislativo. Eu não considero o papel do legislador, da Câmara, do Legislativo, de legislador, porque ele praticamente ele não pode fazer leis. Tá? Qualquer você vê. E eu fiz vários projetos de interesse público que realmente interessam, que são projetos, às vezes, até impopulares. Mas são projetos que interessam para o município. E esses projetos, praticamente todos os projetos, eles foram engavetados pelo senhor prefeito, né? Então você veja bem, você chega um ponto que desestimula você fazer aquilo. Por quê? Porque qualquer projeto, até o projeto eu respondi essa semana aí, o prefeito entrou com uma DIN que chama ação de inconstitucionalidade do projeto, dizendo que eu não tinha procedência para fazer o projeto, porque era um projeto que regulamentava a questão da coleta de galho nas ruas. Você anda aí, você vê galho esparramado para todo dia, as pessoas não têm dia, não têm hora, colocam qualquer lugar, não respeita quantias enormes, e a prefeitura arca com ônus disso. Eu fiz o projeto para regulamentar isso. Você vai ter que pôr tantos, no máximo 1 metro cúbico de galho. Passou disso, você tem que contratar uma caçamba, né? Que é justo, porque não é justo que você, que tem um quintalzinho cimentado, você tenha que pagar os funcionários da prefeitura para retirar a galhada, o mato de uma propriedade dentro da cidade, que às vezes tem quase um alqueire de terra, e ele tira todo aquele mato e você que está pagando, o coitadinho que tem lá na casa, às vezes na Coab, num bairro mais assim, um terreno menor, e ele está pagando para depositar o resíduo daquela pessoa. Então fiz essa lei para regulamentar. Você vai falar, é uma lei popular, né? Porque quem transmite a informação são pessoas de posse. E essas pessoas, muitas vezes, elas falam mal, tá vendo? Essa lei vai prejudicar. E não é. Então eu fiz uma lei que beneficiaria muito o município. O prefeito entrou com uma ação de inconstitucionalidade, né? Graças a Deus, o tribunal ele fez uma pequena correção numa questão lá, mas declarou constitucional a lei. Então você está vendo que é muito difícil eu poder fazer uma lei, o vereador poder fazer uma lei que, se o prefeito ele não quer colaborar, ele não aprova, e a função sua de vereador não tem finalidade nenhuma. Então, como digo, qualquer lei que criar despesa, você não pode fazer, porque você está contrariando a Constituição. Porque qualquer lei que cria qualquer tipo de despesa, nesse caso das podas, ele alegou que eu criava despesa, porque ele teria que mexer na coleta. Ele não teria nada, porque a coleta já é feita, tanto que foi decidido assim. Mas você vê como é simples a pessoa contestar, né? Então você acaba não podendo legislar. Você tem que esperar que o prefeito mande uma lei de determinado assunto, né? Para que você possa opinar sobre alguns temas. Então, isso é o máximo que você, vamos dizer, em termos de vereador, pode fazer. Você não executa, queima a luz. Quanto seu requerimento de luz, de mato, de poda, de falta de fiscalização a gente faz. Mas a pessoa vem reclamar, eu falo, olha, eu posso fazer. Vários requerimentos são atendidos, mas outros tantos não, né? E você fica vendido. Fica Você fala, eu vendido, faço o né? quê? Eu vou pedir, a prefeitura não me ouve. Às vezes manda aquelas respostas, ah, tô fazendo, tô vendo, né? Quer dizer, não responde às vezes da maneira que você pede, Sim. e você acaba se tornando inoperante. Você não pode fazer lei, você faz requerimento, bate toda vez na mesma tecla porque o serviço não é feito. Você é meio que um coadjuvante de luxo do executivo. Eu falo só assim, para resumir, que o legislativo ele pode sim muito atrapalhar a administração. Porque também, se a administração mandar um projeto lá e o legislativo ele não tiver a maioria, ele vai vetar o projeto e vai atrapalhar a administração. Isso ele tem capacidade enorme de fazer. Mas do próprio legislativo criar regras, legislações, ele não tem. Então ele muito mais serve para atrapalhar e serve para fiscalizar, que eu tenho Fiscalizar. feito muito fiscalizado. Só que, por outro lado, você também encontra outra dificuldade. Eu já fiz inúmeras recomendações de coisas que eu achei errado, que eu levantei, que eu vi que estão no Ministério Público.
Só que o Ministério Público também não se manifesta. E, então, veja bem a cara da gente. Você se desgasta, se desgoela, trabalha, vai lá, briga pela população, vai lá, descobre, passa o final de semana fazendo requerimento, montando as coisas, estudando o processo, né? E você não tem o apoio por parte da prefeitura, você vê coisa errada, leva para o Ministério Público. Eu vou dar um exemplo simples. Nós temos a questão das ETs que fazem mais de 15 anos que estão para sair e não saem. Até então o prefeito, na época, Basílio, conseguiu um recurso via financiamento. Me parece que fez uma estação, não me lembro se foi uma ou duas, mas fez, mas era um dinheiro muito caro para o município não estava conseguindo pagar. O Manuel Davi foi lá, conseguiu um recurso da ordem de quase 15 milhões de reais, cancelou aquele financiamento e conseguiu para terminar as ETs. Mas aí veio que a licitação, ela tinha falhas e coisa, ficou meio travada, então nós estamos há 2 anos e meio para que essa licitação seja feita de novo, seja corrigido. Nossa. E o dinheiro parado lá. E eu cobrando que precisa de um projeto executivo para que essa correção do processo saia do papel. Né? E a gente vem brigando. No metade do ano passado, nós fizemos uma intervenção, eu com o vereador Júnior Regonha, na época, sentamos com o pessoal da SAMAI, da prefeitura, corrigimos a lei de loteamento, de parcelamento de solo, e conseguimos adequar a lei, que a prefeitura ela pode, através dessa lei, usar o recurso que era destinado para você construir obras no bairro e infraestrutura. Para quê? Justamente para destravar isso. Uhum. Né? E isso já faz um ano e nada se saiu do papel. Né? Então nós temos aí hoje parado 12 milhões praticamente da Funasa e mais 7 milhões dos empreendedores. Nós não temos um simples projeto de construção, de aumento, de expansão da nova ETE. E eu estou desde fevereiro tentando falar com o digníssimo, excelentíssimo promotor de Ministério Público de Tietê e não consigo. Ele me recebe, eu não sei o motivo, qual é, o porquê que não é. Marco, não, eu vou ligar, vou retornar. Eu como vereador, eu estou representando o povo. Sim. Você pega um loteamento que nem o São Paulo lá, que faz 10 anos que tem, quase 1.000 pessoas que compraram lá, está parado lá. A última decisão que eu acompanhei levou 1 ano e meio para ser proferida. Tiveram uma reunião, deram 30 dias para o outro lado apresentar a coisa, já se passaram 4 meses, está do mesmo jeito. Veja bem, as coisas não andam. Então, eu tive até o pedido de participar do processo para me acompanhar mais de perto isso aí digitalmente, receber informação, a promotoria negou. Diz que eu não sou parte interessada, mas eu não sou parte, eu sou representante do povo. O povo é interessado. É. As pessoas que compraram esses imóveis, elas são interessadas. Então a coisa não anda, as pessoas nos cobram, falam, gente, eu vou lá, Olha, eu vou todo dia no fórum, hoje mesmo liguei para o assistente da promotora. Eu falei, meu promotor não vai me atender. Ah, ele saiu de férias, agora volta só dia 10. Poxa. Eu falei, viu, eu vou notificar ele por ofício. Tá, e a gente tá falando isso aqui, ainda corre risco de tomar bordoada. O promotor pode ficar bravo com a gente, fala, você tá cobrando aqui, eu tô fazendo. Eu não sei, mas você tá fazendo, informe a gente, é o teu dever de saber. Sim. Eu fui eleito para isso, e as pessoas têm dever de saber, eu tenho obrigação de esclarecê-los, como o Ministério Público tem obrigação de me esclarecer. E não esclarece, então você vê como é extremamente limitado a nossa ação. E assim, João, é limitado, mas o senhor falou aí que tem um número aí grande aí, né, de apresentações já de projetos dentro da Câmara. Cita aí pra gente aqui que você acha que foi até agora o top, assim, que foi atendido e falou, nossa, esse passou e pensei que não ia. Veja bem, eu vou falar um que foi recentemente que passou que eu achei que não ia, mas eu tenho alguns requerimentos, muitos que foram bons, que não passaram, o prefeito decretou inconstitucionalidade, entrou com pedido, suspendeu, vetou, não, esse não vetou o projeto, mas ele declarou que era inconstitucional, entrou com a ADIM, um desses que era extremamente importante, seria extremamente importante para o município, era um projeto que instituía você pôr placas em lote,
tudo você. Hoje eu já fiz vários requerimentos sobre numeração de casa. Se você sair numa rua aí e procurar a casa número tal, você não vai achar. Não acho. Hoje já não tem mais número de rua e as casas não tem mais número. E não existe fiscalização que faça as pessoas falar o número da casa é importante para todo mundo, é importante para o carteiro, é importante para o entregador de jornal, é importante para a visita que vem de fora, que achar a casa, não consegue achar. E isso não existe. E além do mais, o que é mais importante, que é a própria fiscalização. O que eu instituía, eu pedia nesse projeto? A primeira coisa era adequar a questão do nome das ruas, né? E a segunda era que numerasse, as casas fossem numeradas, fossem, já são obrigadas a ser numeradas, mas que os lotes fossem obrigados. Por quê? Hoje você pega um quarteirão inteiro ali, você vai no Jardim Rodrigues de Moraes ali, você tem áreas inteiras, com mato grande que está em cima da calçada ou lá no Terra Nova. Uhum. Veja bem, a pessoa chega lá, para ela notificar um proprietário, ela olha lá, tem um monte de mato, ela não sabe onde começa o terreno, onde termina aquele, né? Ela vai ter que chegar, vai ter que tirar uma foto, sentar na prefeitura, olhar no mapa, buscar lá, lançar. Então, se você obriga, de uma maneira, você ter a numeração desses lotes, a notificação no dia seguinte ele chegou na prefeitura, ou o próprio vizinho, olha o lote, número tal da rua aqui, ele está com mato, por favor, notifique. Quer dizer, quanto diminuiria o serviço da administração? Foi isso, o prefeito simplesmente declarou inconstitucional, seria um projeto extremamente importante. Né? Eu vejo assim, só te interrompendo um pouco, João, sim, esse lance de mato, né? O pessoal anda falando muito, calçada cheia de mato, rua. Eu acho que isso já parte um pouquinho também dentro de casa, né? Sim, eu concordo. Eu acho que quando assim é um lote, assim, calçada, poderia ser mais cobrado realmente, né? As calçadas. Eu vejo assim, a realidade é as pessoas não se preocupam hoje com nada. As pessoas são muito individualistas, se preocupam muitas vezes com o seu próprio umbigo. Ela reclama do mato do vizinho. Eu, quando estava na secretaria lá, tem uma pessoa que reclamava que vinha bicho do vizinho, vinha isso, que o lote do vizinho cheirava. Papá, mandei o pessoalzinho meu lá, falar, vai ver lá o que está acontecendo lá, né? Aí o que que chegou essa conclusão? Que a sujeira era da própria vizinha que reclamou. Ela pegava as fraldas da criança dela e jogava por cima do muro, né? Aí, então, realmente, a questão é de consciência da população. Mas é a mesma coisa, a gente leva isso para outros campos. Vamos dizer, hoje você usa cadeirinha de carro por quê? Porque teve uma legislação obrigatória e severa que obriga você a usar cadeirinha e que salva muitas vidas. Com certeza. Tá. A mesma coisa o cinto de segurança, a mesma coisa a velocidade. Nós não estamos hoje, infelizmente, se você tivesse há 100 anos atrás, contar com a boa vontade das pessoas em limpar seus lotes, suas calçadas, eu acredito. Mas hoje nós estamos numa situação que isso talvez daqui 100 anos você consiga. Hoje você não consegue. Você só consegue isso com uma legislação que realmente ela faça o cidadão cumprir aquilo que é obrigação dela, né? Por que da numeração? Porque você vai chegar... Quando você começar a falar, olha, o mato seu, vamos fazer um projeto de lei, essa é uma das minhas ideias, o mato do lote ele não pode passar de 1 metro de altura, um exemplo. Uhum. O fiscal vai passar lá, se o mato está alto, ele não vai nem perder tempo, viu? Vem aqui cortar o lote. Porque as pessoas, elas só cortam o mato do lote quando a prefeitura notifica, para você ver. E pessoas de... Né? Eu sei isso, porque eu tive lá dentro, tá? Pessoas, sim, que nem assim pagam, eles perdem judicialmente. Então... Se você faz uma lei mais rigorosa, ela vai começar a ver com outros olhos. Aqui em Tietê, será que não poderia fazer uma lei como há já em alguns municípios, de a prefeitura terceiriza essa limpeza e cobra dos proprietários? Você sabe o que acontece? Eu cheguei a fazer isso por um certo tempo, né? Mas isso custa para a prefeitura muito caro. A prefeitura ela tem que dispor disso, de um recurso, para ela vir receber no futuro, você não sabe quando. Então, você veja bem, se a prefeitura tem dificuldade. Eu fiz um pedido de levantamento, quantos lotes vagos Tietê hoje tem, sem construção? Eu acredito que tem algo em torno de 4 mil.
Você chega na. As pessoas não sabem dessa informação, mas é muito lote. Vamos pôr que os lotes, eu, por exemplo, na minha chácara, que eu tenho uma chácara, eu tenho que lotar, roçar a grama da minha chácara no verão, cada 15 dias, no máximo 20 dias. Então você multiplica 4 mil lotes vezes 20 dias. Se você roçar hoje e passar um mês e meio na época de chuva, o mato está com 2 metros de altura de novo. É, aí, o que, que acontece? As pessoas, elas não cuidam. Né? E se você tiver uma equipe para fazer isso, ela não vai dar conta, ela vai ficar extremamente cara. O município vai ter que bancar isso e não ter recurso para bancar. Né? Então, por isso que é inviável você fazer, a não ser algumas situações mais específicas em determinado lugar que realmente você não pode ter mato em determinada época. Uhum. A prefeitura sim deve fazer isso, mas de uma maneira geral o cidadão tem que ter a responsabilidade de fazer, né? Você falou de projetos, só para terminar aquela questão do projeto, uma coisa puxa a outra. A questão do projeto, eu aprovei um que eu achei que não ia passar, que foi referente ao plantão veterinário, tá? Foi aprovado esses dias. Não sei se o prefeito vai indeferir, porque tem essa também. Você faz um projeto de lei e se o prefeito não gostar, ele simplesmente ele larga lá. Ele, no regulamento, a lei fica lá. E esse projeto do plantão veterinário, uma senhora teve um problema com o cachorro no final da semana. Né? Ela falou, João Carlos, por favor, nos ajuda. Ela falou, né? Você tem tantos defensores de animais aí, mas você chega no final de semana, meu cachorro está doente, eu tive que levar meu cachorro em Piracicaba. Porque o que acontece? É que a gente fala que falta comprometimento, falta de todo mundo. Sabe? De servente, de pedreiro, de médico, veterinário, de tudo. Veterinário geralmente chega no final de semana, desliga o telefone dele porque ele não quer ser incomodado. Lógico que tem suas exceções, mas a grande maioria desliga. Tá? Então o que acontece? A pessoa está doente. Com um cachorro doente, ela liga, o veterinário atende. Aí quem tem clínica? Quem tem atende, nenhuma clínica fica aberta no final de semana. Vai em cidade maior. Eu fiz um projeto para que obrigasse a ter um sistema de rodízio, que esses profissionais se adequassem como as farmácias para ficar de plantão, atender. Quem que beneficia esse projeto? Beneficia a cidade toda, porque quase todo mundo tem um cachorro e um dia já passou pelo de sabor de um cachorro. Essa minha branquinha mesmo quebrou a perna um dia, às 7 horas da noite, eu perquei para achar um veterinário para cuidar dela, né? Então, as pessoas passam por isso, você está beneficiando a cidade toda, e aí quem que grita? Quem que grita? Os veterinários. Veterinários. Vai aumentar o custo, vai aumentar não sei o quê, eu vou ter que fazer as coisas. E eu achei que não passaria, porque todo, vamos dizer, vereador, entre aspas, a maioria, ele é amigo de uma empresa que tem uma. De uma pessoa que tem uma empresa, que tem uma clínica, que é um veterinário, que é outro. E quando você faz, toma decisões dessas que desagradam essas pessoas, ninguém, você vai criar atrito com fulano. E eu já bati muito na questão de bar, você vai brigar com dono de bar dá voto. Eu não estou preocupado se dá voto, não, sabe? E eu acho que eu tenho que fazer, eu falo sempre, Edson, eu fui eleito para representar 42 mil pessoas, muito embora tenha tido apenas 830 votos, fui o segundo mais votado, mas em termos de população representa muito pouco. Sim. Mas eu fui eleito para executar meu trabalho, para representar a minha cidade, não representar aquelas 830 pessoas que votaram em mim. Né? E geralmente as pessoas não veem com esses olhos, né? As pessoas elas não querem criar disposição porque ela pensa sempre na próxima eleição, ou de vereador, ou de prefeito, de coisa e tal. Eu tenho que agradar todo mundo, eu não vou brigar com isso. E aí que começa a dar errado as coisas, porque você, quando pensa num grupo muito pequeno, a maioria sofre, né? Sofre por essa dificuldade de conseguir aprovar leis que realmente façam bem à maioria. É aqueles que deixam de fazer política para fazer politicagem. Exatamente, né? Exatamente. Somente para o seu grupo. Exatamente. Infelizmente, pessoas as mais bem intencionadas, e mesmo até sem às vezes a intenção de fazer politicagem, ela acaba defendendo por instinto alguém que é amigo dele, que é companheiro. Sim. Ah, fulano veio cá, é meu amigo, você está pegando no pé disso aí.
né? Você está pegando no pé daquilo, sabe? Isso é ruim, você vai ver você politicamente, sabe? Então, se você começar a pensar politicamente só, você não faz nada que realmente deve ser feito que traga um benefício contínuo para a cidade, né? Eu acho que a coisa funciona assim. Essa é a grande dificuldade de ser vereador, é isso. E eu sou meio assim. Não é mandão, mas a gente aprende. Eu, desde criança, trabalhando, tomando conta, você aprende a tomar iniciativa de fazer as coisas, né? E quando você é podado, você não consegue fazer, você se sente impotente. Eu me sinto um pouco impotente na Câmara, né? Eu acho que assim. Acho que só não você, né, João, ali dentro. Bom, ali. João, estamos entrando já em considerações finais. Sim. Né? Agradeço mais uma vez pela paciência estar aqui hoje. Eu que agradeço, eu falo sempre, o papo passa tão rápido, passa, né? Que a gente, né, tem tanta coisa para falar e para contar que você. Mas é que uma, você, é dois, a gente vai voltando. E você, às vezes, você começa a contar uma historinha de alguma coisa, até para fazer sentido a história, e você se prolonga, mas é sinal que o papo é bom, né? É muito e, bom. Mas a gente, quando eu era mais novo, eu falava, vai sentar na frente de uma câmera, o que eu vou falar lá, né? Hoje é o entrevistador tem que falar, para de falar um pouco, hein? Eu, quando eu gravo áudio no WhatsApp, dos meus vereadores, você fala muito, João Carlos. Mas eu tenho que explicar, em poucas palavras não explica o que você quer, né? Então é isso, mas eu agradeço aí a sua boa vontade, o espaço assim, para mim estar expondo um pouco de mim aí, do meu trabalho, né? E estou sempre à disposição que você quiser, estou à disposição das pessoas que quiserem falar comigo. Eu sou uma pessoa que eu nunca privei ninguém de falar comigo, nunca deixei de responder. Muitas vezes meu número de telefone está no Facebook, meu WhatsApp, e eu fico muito bravo às vezes com a pessoa. Quando eu peço o telefone do WhatsApp, vocês iam pedir para um cara que presta serviço, eu peço aqui, mas não posso dar o WhatsApp dele. Eu falei, vai. Escuta aqui, ele presta serviço para mim, você não pode. Eu sou vereador, eu ponho meu WhatsApp no Facebook. Eu tenho mais de 5 mil amigos. Quanta gente me assiste, eu falei. E eu respondo a todos. Você vem falar com o técnico, você não pode passar. Eu mandei para frente. Então, eu sou muito transparente. Eu não tenho essa. Às vezes pode não gostar do que eu falo, né? Mas você pode ter certeza que quando eu falo, eu não estou preocupado comigo. Eu estou preocupado, sim. Eu tenho isso, que meu pai foi prefeito em Tietê. Isso me deixou uma marca muito grande, uma responsabilidade muito grande também. Né? Porque você imagine, imagine a pessoa vai falar, seu pai foi tão bom, seu pai foi trabalhador, seu pai foi honesto, mas você não presta, você não tem vergonha, você... sabe? Então a gente tem muita coisa a perder, tem muita coisa a honrar nisso. Então, é que eu volto a falar, a responsabilidade é grande. E eu tento fazer jus à minha responsabilidade, mesmo sendo meio polêmico, mas eu acho que a gente procura ser da maneira que a gente é no dia a dia. Quem me conhece sabe que eu sou assim. Tenho essa coisa de falar alto, né? Isso é coisa de italiano, de falar com as mãos, né? Né? Mas não é porque eu falo alto que indica que eu estou brigando ou xingando alguém. Não, é meu jeito. Eu estuporo da mesma maneira que eu estuporo, eu peço desculpa, eu me reconsidero com as pessoas, porque eu acho que a gente só consegue as coisas na vida vivendo, aprendendo e aprendendo com os outros, principalmente com os mais simples, né? Então a gente é a gente como os outros, né? Bom, e ó, TV Mate vai estar sempre aí de portas abertas, tá bom? Agradeço. Edson, vai divulgar, Edson, vai ter uma votação legal. Chama a gente, vamos Opa, lá. Opa, com certeza. Estamos sempre junto aí. Com certeza. E a gente também está aí à sua disposição, à disposição da população. A gente sabe que, como eu disse, a dificuldade de ter projetos, mas sempre é bom surgir ideias e projetos que de repente vão melhorar a vida e que a gente vê que pode ter uma aceitação. Que a gente precisa da aceitação dos colegas da Câmara e da Prefeitura. Mas tem muitos projetos, muitas ideias boas de pessoas que às vezes a pessoa vem e fala, poxa, por que não pensei nisso antes, né? E que está às vezes guardado na cabecinha de alguém aí, a gente precisa desse retorno aí com a gente, para a gente também manter a efetividade do trabalho da gente. E procurar ser dentro daquilo que a gente se propor, fazer de maneira correta, né? Fazer correto. Exatamente. João,
Edson, muito obrigado. Eu que agradeço. Agradeço aí a todos e uma boa noite a todos. E estamos à disposição sempre que precisar. Obrigado. Muito bem, meus amigos. E esse foi o nosso programa Papo Reto desta quinta-feira com o vereador João Carlos Uliana. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa aí seu like aí no final deste vídeo, né? Deixe também seus comentários, dá aí seu feedback aí, que isso é muito importante para o nosso desenvolvimento, né? Porque aqui assim, aqui a gente procura trabalhar para vocês, não para a gente mesmo. Então, vamos lá. Força na peruca! Valéria, seu programa ontem foi show de bola! Muito legal mesmo! Quero desde já mandar mais um beijo, um abraço pro Du, meu amigo Du, meu amigo Nando, né? E minha apresentadora number one, né? Valéria Gaiotto. Valeu, gente! Domingo que vem, não esqueça, missa às 10 horas da manhã, ao vivo, aqui na TV Marte. Tchau! Thank you.